Esse vídeo é permitido para todas as idades. Fala você aí! Olha eu aqui! Não sou o Gabo, mas tô ligado em você! E eu sou o Juninho! Eu tô aqui brincando de bola! E tá bem divertido, tô jogando as botas! E eu tô sentindo falta de uma cesta pra poder fazer cesta! Mas já que não tem problema, a gente se diverte com o que tem, não é verdade? Que estranho! O que será aquilo na minha árvore? Nunca vi aqui em casa. O que será? Vamos lá ver! Vamos lá! Que legal! Uma roleta! Olha que legal, quanta coisinha legal! Olha, tem abelha. Tem um fantasma? Tem chuva? Neve? O meu boné! Uma maçã. Tô com uma fome. Uma caveira. O coronavírus. Chocolate. Ovo de Páscoa. Uma aranha tenebrosa. Ai, o hambúrguer. Que legal. Um zumbi. O Gabo! E uma abelha. Que legal. Vocês estão vendo, galerinha? O Gabo tá aqui! O quê? Eu também tô aqui! Que legal! Por que eu estaria aqui na roleta? Que estranho! Vamos descobrir? Acho que roleta é pra girar, né? Ué? Caiu na chuva? O que será que quer dizer? Ué? Tá chovendo! Eu não acredito! Como assim? Por que tá chovendo? Tinha um sol lindo até agora. Tô me molhando todo. Essa chuva não vai passar, não? Que estranho! Deu chuva aqui? Tá chovendo também? O que será que quer dizer? Será que essa roleta é mágica? Mas a chuva não vai parar, não? Será que se eu girar de novo, a chuva passa? Vamos lá! Ué? Parou na neve? Que estranho! Do lado? Será que vai começar a nevar? Mas aqui no Brasil não neva! Olha! Tá nevando! Que legal! Eu nunca tinha visto a neve. É a primeira vez. Que legal! Isso aqui é um pouquinho frio. Eu acho que é muito frio. A neve, eu acho que não é uma boa ficar aqui. Ainda mais se é um casaco. Eu vou girar. Não acredito! Apareceu o Gabo! Será que vai aparecer aqui também? Cadê o Gabo? Ué? Eu acho que não funcionou. Que estranho. Será que tá com defeito? Oi? Gabo! Ué, cadê o Gabo? Que estranho. Gabo, meu amigo, você apareceu. Eu nem acredito. Ué, mas você tava lá no quarto e veio parar aqui comigo pra gente brincar de roleta. E olha só, Gabo, eu tô com uma roleta mágica. Será que veio lá da Ilha das Cores também? Não sei, mas apareceu aqui em casa. Vamos girar comigo pra ver o que vai aparecer agora? Tomara que apareça alguma coisa boa. Ó, um hambúrguer, um chocolate, um ovo de Páscoa. Olha só, Gabo, vamos girar comigo? 1, 2, 3 e... Uma caveira? Que estranho, né, Gabo? Sumiu! Então toda vez que eu giro, alguma coisa aparece. E aparece outra coisa. Uma caveira, não! Caveira! Ai, corre!
Eu tenho que dar um jeito, galinha, pra sacar a vida embora. Ué, uma abelha? Ai, deve ser tão fofinha, tão bonitinha, porque a abelha traz o mel pra gente. Ela fabrica. Ela é a única operária que trabalha sem ganhar nada, né? E ainda tem uma rainha que manda neles. Tem um zangão que ele é muito bravo ainda, né? Esse é tão bonitinho, tico. Vocês estão escutando? Eu tô escutando o zumbindo dela, mas tá muito alto. Tá ficando mais alto. Muito alto! Tá chegando. Olha o tamanho dessa abelha! Não! Não! Ai, sai! Sai daqui, abelha! Sai! Corre! Ai, eu tenho que fazer essa abelha parar de correr atrás de mim e vamos girar a roleta para ela desaparecer. Ai, não! Era uma abelha, agora é uma aranha! Não! Eu tenho medo, pavor de aranha! Elas são muito pequenininhas assim, eu tenho medo delas. E agora, o que eu faço? Então, será que ela vai vir? Ela é tão pequenininha, tem que ficar olhando aqui pra ver se eu acho ela. Não! Foge! Ai! Eu não aguento mais correr. Antes era abelha, agora é uma aranha. Corre! Eu não aguento mais. Eu tenho que dar um jeito de parar essa aranha. Ai! Eu não aguento mais correr, eu tenho que parar essa aranha gigante. Mas toda vez que eu giro a roleta, sempre aparece uma coisa ruim. Olha, perigoso girar, vai cair no zumbi. Ai não, o zumbi vai me atacar. E perigoso cair o coronavírus e vai me infeccionar. E eu nem passei o álcool ainda, eu tenho que passar. Um fantasma, eu morro de medo de fantasma. Só cai em coisa ruim. Em coisa boa não cai, né? Uma maçã que é uma coisa saudável, um chocolate, o ovo de Páscoa que eu adoro e o hambúrguer. Nada cai nisso. Não é possível. Eu vou ter que girar e vai ter que dar certo agora. Senão vai vir um desses monstros. Agora vai. Ai, eu não quero nem olhar. Deve ter aparecido um zumbi. Não! Não é possível! O ovo de Páscoa! Eu vou comer ovo de Páscoa! Cadê o ovo de Páscoa? Não acredito! Deu certo! Olha que legal! O meu ovo de Páscoa! Que legal! Finalmente aconteceu alguma coisa boa, né? Porque sempre acontece alguma coisa bem ruim. Isso não é justo, né? De repente aparece um ovo de Páscoa. Deu certo! Que bom! Deu certo! Hã? Que barulho foi esse? A roleta sumiu! Não acredito! Então eu realizei 6 desejos e consegui um ovo! Isso me deu uma vontade de comer um ovo de Páscoa. Então vamos abrir o ovo de Páscoa e vamos comer! É difícil abrir esses ovos de Páscoa. É muito difícil, espera lá. É tão pequenininho, parecia maior. Aí abre. Ai, coitado do ovinho. Ai, já tá quebrando o ovo e nem comi ainda. Que delícia. Tem amendoim. Adoro. Bom, galerinha, foi tão divertido, né? Que eu passei um apuro, né? Com esses bichos, né? Que veio tentando me atacar. Mas foi muito divertido essa experiência, né? É só tomar cuidado de não tentar aparecer uma outra roleta de novo. E aí, acontecer coisas piores, né? Mas foi muito legal. Bom,
Tchau. Até a próxima. Tchau.